A Praça dos Pioneiros, na região central de Governador Valadares, ficou bastante movimentada na tarde dessa terça-feira, né? Foi realizada a edição piloto de um projeto do Conselho Estadual de Saúde, uma estratégia para mobilizar a população por meio da oferta de serviços e ações voltadas à saúde, cidadania, cultura e controle social. Nossa equipe acompanhou de perto lá, pode balançar. O evento, promovido pelo CES, o Conselho Estadual de Saúde, em parceria com o Conselho Municipal de Saúde, reuniu várias instituições de Governador Valadares. Massagem, aferição de pressão arterial, teste rápido de glicemia, vacinação contra algumas doenças e outras atividades. A dona Alaide, de 86 anos, recebeu dois imunizantes, um contra a gripe e outro contra a Covid. Eu tenho que vir vacinar. Eu ainda falei, não pode ser outro dia? Não, amanhã é hoje. Da gripe e o reforço da Covid, né? Eu sempre vacinei, sempre que aparecem as vacinas eu estou aí. A dona Vânia fez o teste rápido de glicemia. Olha, eu achei muito importante, né, porque eu mesmo nem sabia que ia ter esse evento tão importante, cheio por exemplo, tirar o sangue, olhar a glicose, ver esse exame rápido, teste de glicemia e outras coisas mais. Então tem muitas coisas boas aqui acontecendo hoje. Eu acho muito importante o evento, porque a saúde é uma coisa séria, tem que cuidar, é tipo isso. A Fundação Hemominas foi uma das instituições que marcaram presença. A Fundação Hemominas, o Hemocentro hoje, nós temos nosso estoque de sangue, que está em situação crítica, né? Então nós precisamos continuar atendendo as demandas de transfusão de sangue e especificamente nesse momento nós estamos precisando dos tipos sanguíneos O positivo, O negativo e B negativo. Lembrando que todos os outros tipos sanguíneos também são bem-vindos. Então nós pedimos a solidariedade das pessoas para realizar o seu agendamento no site do Hemominas, www.hemominas.mg.gov.br, e venha realizar a sua doação de sangue. Lembrando que uma doação de sangue ela pode salvar até 4 vidas e, como eu já falei, nós precisamos continuar atendendo, abastecendo, né, os mais de 50 hospitais das regiões do Vale do Aço, Rio Doce, Jequitinhonha e Mucuri, que a Fundação atende. Um dos objetivos do evento foi reunir os 51 conselhos municipais de saúde da macro-região Oeste e também mostrar a importância da participação popular na defesa do SUS, o Sistema Único de Saúde. Então, na verdade, esse evento tem... É um projeto chamado SESMG Perto de Você, Conselho Estadual de Saúde, perto da população, perto dos conselhos de saúde, né? Então, nele tem duas estratégias para aproximar o Conselho Estadual de Saúde. Uma delas é aproximar dos conselhos municipais de saúde da região. Pela manhã aqui, no quinto andar da prefeitura, nós discutimos com várias cidades, vários conselhos de saúde, um evento para a gente fortalecer os conselhos de saúde. E na parte da tarde, a outra estratégia, que é aproximar o Conselho Estadual de Saúde da população. Então, aqui é o Conselho na Praça, que é aproximar o Conselho Estadual de Saúde da população de Valadares. Erli ainda explicou por que Governador Valadares foi a cidade escolhida para a apresentação do projeto. Eu sou daqui de Valadares, né? E como Conselheiro Estadual de Saúde, a gente precisava fazer esse piloto. E aí pegar Valadares, como eu moro aqui, tenho afinidade com a administração pública, tenho afinidade com o Conselho Municipal de Saúde, a qual já fui presidente desse conselho, eu encontrei aqui condições favoráveis, estrutura, comprometimento para fazer esse projeto piloto aqui na região. E considerando que Valadares é a sede da macro-leste de toda a nossa região. Tá aí, viva a saúde, né? É.